Chama o sargento! Chama o sargento! Eu quero não ser preso, caralho. Quero olhar no olho dele. Desacato é ele que fez agora. Pede autógrafo pra ele me dar. Não, meu senhor! Eu não sou criminoso! Filho da puta! Pede um autógrafo pra ele. Tu é escória da polícia. Olha, por que a gente...